Vamos dar uma tryhardada na caixa invisible? Se der merda é chorinho, tá ligado? Se der merda é chorinho, sem nada não sai nem fudendo. Agora, irmão. Pé. Imagina uma Alp ganhando. Para. Beleza! Irmão, eu falei, eu tava no feeling. Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Vamos lá, guys. Vamos depositar aqui na conta de alguém. 3, 2, 1, foi. Arabolt. Tá por aí, Arabolt. Tá aí, tava interagindo na live. Tava. Saulo, sei que é um profit de bagre, mas com 10 centavos eu fiz uma AK de 6 dólares e ainda tirei outros itens. Irmão, você fez um profit de 60 vezes, pô. Tá lindo pra caralho, pô. Catei uma flip hoje na sua caixa, Saulinho. Ô, mano, essa flip hoje deu pra... Tá dando mais que o One essa flip hoje, velho. Cupom profit 30% de bônus, 150 dólares, vai virar 195 e... Mas vamos tentar, na moral mesmo, hoje tá dando bom pra caralho, não teve um chorinho, nós profitou na conta de uma galera, vamos dar uma tryhardada na caixa invisible? Se der merda é chorinho, tá ligado? Se der merda é chorinho, sem nada não sai nem fudendo. Vamos lá, guys, invisible hoje tá como as chances nela? 3,85, beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, skipamos. Agora, irmão. Pé. A primeira não veio. A gente não tem muitas tentativas, mas pé a gente tem de monte. Pé a gente tem de monte, velho. Imagina uma Alp ganhando. Para. Beleza! Irmão, eu falei, eu tava no feeling. Probably 987, Desert Fennec Fox. 288 dólares que dá pra trocar por qualquer uma dessas outras skins. Talon, luva, nômade, flip, estileto, skeleton, shadow, baioneta, kukri. O que que tu quer, Arabolt? Fala pra mim, Arabolt. Baioneta? Beleza, baioneta stained. Parabéns, irmão. Então depositamos 150 dólares aqui pra ele. 150 dólares, virou 195 por causa do cupom Profit. 150, cupom Profit, 195. Já virou 300 praticamente. E ainda tem 91. Agora, o que a gente vai fazer? A Invisible agora, eu não sei se paga outra em sequência, né? Vamos tentar na Saulo Mining e fé. O profitaço já tá garantido. Nenhuma Galil. Ah, eu vou voltar pra maldosa, velho. Eu vou voltar pra impiedosa, invisível. Ah, de maluco, fui. A Raulzinha do lado. Nossa, Hot Rod do outro. NT, guys, NT, eu tentei. Tá bom, ganhamos uma baioneta pra ele, topíssimo. Vamos abrir agora 10 Saulo Mini, vamos ver.
É, não veio mais nenhuma galil também. Os provérbios vieram meio badaras. Meu Deus. Tá lá, guys. A baioneta já chegou? Chegou? Ainda não chegou, não, velho. Ainda não chegou, não. Mas, ó, guys. Baioneta Stained, 283 dólares. 283 dólares. Essa baioneta vai vir Well Worn. E essa baioneta Stained Well Worn vale a bagatela de R$ 2.185. Valor extinta na casa dos 373 dólares. Bem mais do que no CSGO Net. O valor do CSGO Net é entre valor Steam e valor no Pix, de fato. Então, na Steam, essa faca tá por R$ 2.185. E vai vir nesse jeitão aqui, ó. Tá maluco? Deu bom demais. Araboltz, parabéns, meu querido. Faquinha top demais. Eu espero que você tenha gostado. Meu palpite de que a Invisible ia pagar hoje realmente foi concretizado. Pagaste. E a Invisible é a caixa secreta do CSGO Net, né? Isso vocês já sabem, pra quem acompanha o canal já sabe. Mas, ó, como eu acho a caixa Invisible? Você tem que entrar em qualquer outra caixa e escrever aqui no lugar do nome da outra caixa. Invisible. Com I maiúsculo, primeiro I maiúsculo. Aí você tem acesso a essa caixa. Mas essa caixa é super cara, a chance dela é mínima. Porém, eu acho que eu não preciso falar nada. É um absurdo. Teve inscrito já que abriu uma caixa dessa e veio uma Alp Gangner. Na época, a Alp Gangner tava 11 mil dólares. O sorteio mensal de novembro está um absurdo. Serão 130 mil reais em skins para 19 vencedores diferentes. Alp The Prince, Alp Hydra do Deserto, Glock Fade e todas as facas Marble Fade do CS. Entre elas, Butterfly, Karambit, duas M9 baionetas, Talon e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Inclusive, a história desse inscrito é interessante. Ele foi pro barbeiro, ele tinha horário marcado pra cortar o cabelo dele. Aí o barbeiro atrasou. E aí ele ficou lá sentado na cadeirinha, lá esperando, né? Falou, vou depositar aqui no csgo.net pra ver o que eu faço. Abriu uma caixa, ganhou 11 mil dólares, mais de 50 mil reais. Fique! Tem no canal aqui, ele contando a história os caralho. Acho que é essa daqui, não é? Não, acho que não foi esse. Esse aqui foi de um mês atrás. Ah, agora eu não lembro, mas se você pesquisar no canal aí, vai achar. Só pesquisar. Então, guys, é isso. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Araboltz já aceitou a faquinha dele. Ela veio melhor, ela veio testada em campo. Melhor do que eu imaginei. Eu achei que seria a Well Worn. Olha lá, o preço não muda muito, mas pelo menos é mais bonita. É mais bonita, testada em campo. Na verdade, vamos inspecionar dele, de fato, né? Pega, float 0.30. Araboltz, parabéns, meu querido. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Tamo junto, vens! É nóis!